Continuando, estamos aqui com Miriam Capua, que vai nos contar um pouquinho sobre o Núcleo. Tudo bem, Miriam? Tudo bom. Miriam, como você conheceu o Mestre Dinho? Há quanto tempo vocês têm essa amizade? Amizade, né? Olha, vai para mais de 25... Foi ontem, né? Eu acho que de 25 a 30 anos. E eu fui num bar que ele estava tocando. Eu lembro que era final de ano, Réveillon, tudo, que eu estava até novo. Assim, eu adorava já a percussão. E informalmente eu já fazia alguma coisa pela capoeira, que eu jogava capoeira. E também por escola de samba, que desde os 16 eu gostava muito de escola de samba, mas sempre do lado de tocar. Era o que mais me atraía. E aí eu fui e perguntei para ele, assim, fui falar com ele depois do som, aí falei que tocava, xirinda. Aí ele falou, por que você não aprende percussão? Eu falei, aprende o quê? Percussão. O que é percussão? Ele falou, é isso que você faz, é um bandeira, tocar os instrumentos e tal. Aí ele falou, vem em março, aí em março eu comecei. De que ano eu não lembro. E como você se sente agora podendo homenageá-lo com esse núcleo? Esse núcleo, o professor Mário, ele tem muita sensibilidade e acho que ele pressentiu a necessidade de ter um espaço onde os alunos tivessem um tipo de aprendizagem voltado para percussionista mesmo. Porque o percussionista é aquele que enfrenta várias situações e ele pode ser uma pessoa autodidata. A maioria, a nossa realidade hoje já tem a parte do academismo. Já tem várias escolas que formam percussão, percussão popular, inclusive. Você tem várias escolas até livres que ensinam. Então já tem um público assim, de alunos bastante desenvolvido. Mas tem uma grande maioria que é autodidata, eles nasceram na tradição, foram criados nas diversas tradições brasileiras. E eles são carentes dessa outra parte, porque quando eles chegam na hora de se profissionalizar, eles sentem falta de muitos conhecimentos. Então, o núcleo de percussão, a gente está instituindo o programa, tudo vai começar a partir de agosto desse ano. A gente já está aberto, já vamos começar a fazer as aulas, as seleções, mas a partir de agosto a gente vai entrar com um elenco de matérias voltadas para a necessidade de percussionista popular. Obrigada e muito sucesso para vocês. Tá, muito obrigada. Vem estudar com quem entende de música. Souza Lima, a sua escola de música. Cursos livres, popular erudito, curso teórico, curso de áudio, produção musical. SL Kids e Faculdade Souza Lima e Berkeley. O Souza Lima possui estúdios de ensaio e gravação, salas para estudo e auditório. Oferece aulas teóricas, prática de bandas, coral, música de câmara, orquestras de violão e guitarra, workshops, seminários, shows, concursos e muito mais. Agora com 3 unidades, Jardins, Alphaville e Moema. Acesse o site www.souzalima.com.br.
O curso Dinâmico de Áudio tem como objetivo transmitir aos seus alunos todos os fundamentos do áudio, na teoria e na prática, do básico ao avançado. Conceitos básicos do som, microfones, distribuição do som, mesas de som, periféricos, concepções avançadas de áudio, plataformas de gravação, gravação com banda ao vivo, mixagens, plataformas MIDI, áudio digital, além do curso de produção musical. Para maiores informações, acesse o nosso site www.cdaudio.com.br ou ligue para 011-3887-6596. SL Revista Eletrônica, a sua revista virtual que traz entrevistas, agendas de shows, MP3, transcrições, exercícios, vídeos, resenhas de shows, CDs, equipamentos, novidades do mundo da música e muito mais. Acesse www.slrevistaeletronica.com.br, a revista online de músico para música. Registre seus melhores momentos em DVD. A Jump Produções produz os programas Sleepers Alternative, Show Total Souza Lima na TV e Tatu TV. Clipes e DVDs ao vivo para bandas de todos os estilos e gêneros. Festas infantis, casamentos, institucionais e empresariais. Solicite um orçamento sem compromisso e tenha seu evento em DVD.